Estou com o irmão John aqui, vou colocar ele na live agora, tá? Vou trazer ele. Tá pronto aí, irmão John? Só faz um joinha aí se estiver pronto. Eu já coloco o irmão. Joia, então. Seja bem-vindo, nosso irmão John Calegari. Deus abençoa, né? Eu vou pedir pro irmão se apresentar pro público que tá aqui. Acho que o irmão tá sabendo, né? Do conteúdo da live. O irmão Roberto Barreto, ele teve num culto. Se vocês souberem exatamente o nome da igreja, a irmã Tamires, me coloca o nome aí, irmã. Ele teve num culto explicando por que que vocês saíram, irmão, né? Eles falaram que eles estudam a Bíblia, que não tem problema nenhum as pessoas fazer pergunta para eles, para questionar eles, e que vocês saíram por algum motivo que eles não sabem o que que é. Vocês saíram por algum outro motivo, né? Isso tudo é verdade, isso, irmão, né? Qual que é a história, a sua história, irmão? Você saiu dessa CD por quê e qual que era o seu cargo lá? Se apresenta pro público aqui, irmão. Deus abençoe, né, por ter entrado na live. Pô, irmão, eu fiz uma live com o Daniel Ferro ali, expliquei bastante coisa, a minha vida, meu passado, mas o que nós estamos conversando agora é essa situação que estão falando aí. É bem claro que eles não estão lendo as cartas, isso é óbvio. Eu participei, quando eu morava ainda em New Orleans, eu participei de uma reunião, eu creio que foi em Miami, e tinha um irmão lá de New Orleans, ele era fazia parte da administração, e ele renunciou e fez uma carta bem explicada a respeito disso. E então, quando a carta foi apresentada, a renúncia do irmão, desse irmão, ele não leram a carta. Eles não leram. Eles leram antes, mas não leram para quem estava presente. Aquilo me deixou muito chateado, porque William, que é esse irmão que eu estou falando, ele tinha me falado dessa carta, da renúncia, que ele ia renunciar mesmo, que chegou ao ponto de não aguentar mais. E eu fiquei lá esperando, quando saiu o nome dele, que ele renuncia e tal, renúncia do ministério, tem que apresentar para toda a que estava lá presente, a administração também. E não foi lido, né? Então se vê claro que eles não querem ler. É óbvio, por motivos óbvios, que eles não querem que a Irmandade saiba a verdade. Ok, a minha saída da congregação faz um pouquinho mais de um ano, mais ou menos um ano, mas acho que foi um pouquinho mais de um ano atrás, que o tempo passa tão rápido que a gente nem consegue ir. Mas eu morava, eu fui um dos fundadores da igreja, dessa nova igreja, quando começou a haver o renovo da obra aqui nos Estados Unidos, que era tudo no meio dos italianos, e depois houve aquela divisão toda, e ficaram algumas igrejas separadas. E eu comecei a congregar primeiro em Newark, Nova Jersey, onde o irmão Vitório Angari, juntamente com o Jorge Cury, me colocaram no ministério, sem condição, sem entender Bíblia, sem conhecer nada, como sempre. E eu, depois dali, começamos a uma obra em Newark, New Jersey, onde Deus levantou uma obra muito bonita, era grande também, cresceu bastante. Em 92, só resumindo, eu fui para Orlando, a obra ficou na minha casa por quase 10 anos. Construímos aquela igreja de Orlando, onde eu fui cooperador até um pouco... foi 2007, eu acho que eu fui embora de Orlando. Eu tinha recolhido minha esposa e eu estava muito aborrecido com Orlando. Tinha perdido uma filha lá também no fim do ano 2000. E então, irmão Zé, às vezes eu fico emocionado, irmão, com as situações que aconteceram na nossa vida. Então, eu perdoa ficar assim emotivo. Mas voltando, irmãos, dali eu fui para New Orleans, por conselho do próprio ministério, que eu queria ir para o Texas, eu queria ir para Houston e começar uma vida nova toda. Aí falei, não, tem necessidade de ministério em New Orleans, que está uma obra começando lá e não tem cooperador. Irmão, volta, vai para lá, fica lá, atende, ajuda nós. Vamos. Aí fui para lá, fiquei lá e continuamos uma obra que tinha começado lá.
E onde depois, com o tempo, foi me levantar como ancião. Há uns 3, 4 anos atrás, mais ou menos, 3, 4 anos atrás. E depois, por uma necessidade também, eu mudei de New Orleans para para Memphis, no estado de Tennessee. E até nesse tempo eu já estava muito desgostoso com muitas situações que aconteciam na congregação. Aquele irmão que eu mencionei, William, com sua família toda, me mostrou várias coisas, inclusive mostrou vários áudios seus também, e mostrando aquilo que estava errado, a mudança de ponto de doutrina, e aquilo foi ficando triste com tudo aquilo, e entendendo melhor porque muitas coisas que tinha acontecido, vinha acontecendo, que eu não gostava, que os irmãos entendem, né? Depois disso, eu comecei a questionar, o ministério, e veio a pandemia. Da pandemia, não concordei com muitas coisas que eles estavam fazendo, e então houve bastante, houve muito desacordo entre a minha pessoa com o ministério, inclusive com o irmão Roberto Barreto. Irmão John, só para responder as perguntas ali, o irmão então, quando entregou, aliás, quando te afastaram, o irmão era ancião lá, né? Era ancião. Era ancião lá. Então, daí, irmão, eu comecei a conversar com os irmãos a respeito da situação de fechar as igrejas, de voltar às igrejas. Aqui eu consultei as autoridades no Tennessee, em Memphis, a respeito de se podia abrir as igrejas, se podia ficar aberto. Não tem, se vocês tomarem alguns cuidados, pode ficar, não tem problema. Eu tentei conversar com os irmãos do ministério a esse respeito, não fui ouvido, porque a ordem era fechar todas as igrejas. E como eu não concordava com aquilo, aí chegamos a um ponto de eu chegar e falar assim: escuta, nós estamos tão preocupados em falar em fechar a igreja, vocês estão tão em cima de mim a respeito dessa situação, por que vocês não explicam por que houve a mudança dos pontos de doutrina 1 e 2, principalmente, 1 e 2, né? Aí não me deram resposta. Tentaram me explicar de um jeito que nem... Não cabe, uma explicação sem cabimento. Falei que lá o diabo fala na Bíblia, por isso que a Bíblia contém, isso, aquela coisa toda, que você já deve saber muito bem. Bom, eu não concordei com aquilo, é claro, e quiseram fechar, não quiseram abrir a igreja. Falei, então vou fazer o culto da minha casa, porque aí na minha casa não tem problema de lei. Até entendo se a igreja pode ser processada, se houver alguma coisa. Não ia acontecer aqui, no caso, mas... eu falei, vou fazer culto da minha casa. Então, não quiseram que fizesse culto da minha casa. O padre da Irmandade começou a congregar comigo, e foi aí quando eles marcaram a reunião comigo em um hotel em Memphis. E dali eles me chamaram para me sentar. Eu sabia, eu não, já esperava, né, que eles iam me sentar. E então eles me perguntaram como que era a minha situação, o que eu falava. Eu falava, eu quero saber resposta de vocês. Porque eu, sendo do ministério, nem eu que estava no ministério, nem eu como um dos fundadores de várias igrejas aqui, que eu participei de muitas igrejas aqui, na abertura, no atendimento de muitas igrejas, que desde o começo, que eu vim aqui em 74, minha conversão foi em 79, me deu 80, mais ou menos. Eu já estava servindo a Deus em tantos lugares. E eu não fiquei sabendo a respeito dessa mudança. Por irmão, que foi feito? Irmão John, essa mudança, eu falo com propriedade que eu acredito que eu fui o primeiro que peguei isso. Eu fui o primeiro, quando trocou o inário, eu fiz um pente fino no inário. Eu sou meio melindroso, eu gosto de estudar tudo que eu pego na mão. E eu fiz. E eu fui no Brás. Eu fui no culto do Brás em 2013, quando foi feita a mudança. Quando entrou o inário novo, eu fui no Brás, acabou o culto, eu fui falar com o ancião do Brás. Mas é aquele ancião que a gente chama, o meu modo de falar, é o ancião boneco, que é aquele ancião
que é mandado, né? Como vocês eram, tá? Eles mandam em vocês, né? E eu fui falar com o Norival Marques, que é o ancião da Comum Brás. Ele é da Comum Brás. E nem ele sabia do Brás. Porque essas mudanças, ele ficou bobo, ele achou que eu tava inventando, eu mostrei pra ele ficou sem graça, ele não sabia, ele não conseguiu me explicar a razão das nossas mudanças. Em 2013, Monjão, eu ainda fui, eu não fui pra questionar, para empurrar ele na parede, eu fui querendo ouvir uma boa explicação. Também. Eu queria voltar pra casa, assim, não, puxa vida, realmente esses irmãos têm luz, eu nem imaginava, e ele me deu uma explicação. Nenhuma explicação, porque lá naquele dia eu percebi, quem manda são aqueles cinco, eles fazem o que quer, não consulta ninguém, simplesmente porque, irmão, os pontos de doutrina é a base de uma igreja. Eles foram criados em 1928 justamente para isso, para ter uma base, para a pessoa saber, ó, nessa igreja que eu tô indo frequentar, lá fala que eles seguem a Bíblia. Aqui está dizendo que a regra de conduta deles é Bíblia. Aqui no segundo fala que nós cremos na Trindade, porque agora a Bíblia é unicista, tá? E ali segue todo. Então, e os pontos de doutrina, eles foram colocados do primeiro para baixo no grau de importância. Quando você vai fazer uma lista de compra na sua casa, geralmente você vai colocando aquilo que está mais preocupado, aquilo que precisa mais. Então veio Bíblia, primeiro lugar, palavra de Deus. Segundo, a Trindade, que era um assunto muito discutido naquela época, né? Era muito discutido. E vem vindo. E até o ponto 5, irmão. O 5 que fala que a igreja da CB crê na regeneração pela fé em Jesus é mentira, porque eles acreditam que a regeneração se dá na água. É lá na água, eles entram na água e eles acreditam que o pecado fica na água, fica tudo na água e já sai com o Espírito Santo. Tá? Então, nem os seus anciões dos Estados Unidos sabem explicar a mudança, irmão. Segue, irmão, pode falar. Eu creio que eles sabem. Eu creio que eles sabem. O Joel Espina, que era ancião de Chicago, eu creio que foi em 2008, 2008. Eu acho que o Mondocini que está aí deve lembrar também. O Joel Spina escreveu uma carta de renúncia, ele colocou na internet, mas nunca foi lida para a Irmandade, nunca foi lida para nós, que éramos do Ministério. Aqui, lembra que daqui dos Estados Unidos, ele era daqui dos Estados Unidos, não leram a carta dele. Não leram, né? E na carta, quem pegar, está aí, tá para todo, tá para quem quiser ver, está aí na. Está exposto. Para quem quiser ver a carta dele, tá na internet. Em vários lugares, vários canais colocaram. Ele próprio, irmão, ele colocou a razão da saída dele. E é tudo questão de doutrina. E ele sabe por qual é a razão verdadeira da mudança do primeiro ponto de doutrina. Ele falou para mim. Ok? Não foi por causa de falas do diabo, não foi por causa de nada disso aí. Foi por questão legais. Ok? Que um advogado do Brás falou, ensinou os anciães para se livrarem das questões jurídicas aí, das demandas que faziam contra a igreja, que a melhor maneira de fazer era falar que a igreja, que a Bíblia contém. Este é o verdadeiro motivo da mudança. E eles estão falando que é por causa disso, porque aquilo é mentira. Mentira, senão... né? Irmão John, vai entrar aqui agora uma irmã, Tamires, ela é aí dos Estados Unidos, ela que entregou a carta que o irmão Roberto veio. Eu quero que você fique aqui, tá bom, irmão? Não sai, não. Aqui vai entrar um grupo de irmãos da CCB, tá? Tá entrando mais uma aí. Irmã Tamires, Deus abençoe a sua presença. Amém. Aqui. Bastante. Não sei se você se conhece, se vocês já se viram aí nos Estados Unidos, mas ela tá por aí, irmão. Ela tá aí no norte das Américas. Tá aí junto aí de vocês aí, né? Seja bem-vinda, irmã Tamires. A primeira coisa, vocês dois tinham um ministério lá, né? O irmão era ancião. E você, irmã Tamires, você tinha algum ministério lá na igreja? Primeiramente... Paz e graça a todos, que Deus abençoe a vida de todos vocês. Eu era organista, irmão.
E também dava aula de música. Ah, legal. Você era organista, então você tinha ministério, né? É esse o ministério que eu pergunto, porque a gente sabe que é o único ministério que a irmã pode ter lá, é, né? A gente sabe que é esse aí, né? Você, irmã, eu perguntei pro nosso irmão ancião aqui, né? Quais foram os motivos que saiu? Ele tava... Oi? É ex-ancião, né? Ex-ancião da congregação, né? Bota no meio do povo. Tá bom. Ninguém quer mais, irmão. Graças a Deus, não. Quem sai não volta mais. Quem sai esclarecido não volta mais. Agora, eu costumo dizer, quem sai por empolgação ou não sai, esses estão lascados, porque vai sofrer aqui fora, vai bater a cabeça, e na primeira dor de dente que ele tiver, ele vai achar que é Deus que está pesando a mão, e aí ele corre para dentro da SCB de novo, né? Mas que não é aqui o nosso caso, né? O irmão acabou de falar que ele questionou porque o ancião acabou de falar aqui no áudio que eu coloquei que tudo bem, podem vir perguntar, não tem importância alguma, a gente gosta que perguntem, venham questionar, a gente segue os pontos de doutrina, ele até leu, segue tudo direitinho, a regra de fé e conduta deles lá é Bíblia, não é as pregações, é a Bíblia, né? E eu queria saber da irmã, a irmã saiu por conta de algum outro motivo? Foi alguma oferta que você recebeu de alguma outra igreja? Teve outro motivo? A irmã pecou? Me desculpa fazer essa pergunta, tá, irmã? Mas é bom que você responda isso aqui, tá? Para não proliferar, né, essa chaga, né? Porque eles jogam uma chaga em você e aí você parece uma leprosa, porque eles falam, né? As pessoas acreditam, a pessoa cometeu um pecado e tal. Então eu queria que você dissesse, você pecou? Não. Se você saiu por uma oferta de alguma igreja, ou qual foi o motivo? Irmão, não pequei, pecado de morte, né, como é ensinado na igreja. Eu sou casada, já tenho 14 anos, muito feliz com meu esposo, nós temos um filhinho de 2 anos, não pequei, o meu único, não, a gente não teve nenhum desentendimento com o ministério, nós amamos o nosso ministério, eles não tivemos briga com irmandade, com ninguém mesmo. O nosso único problema, o nosso único motivo da saída foi o descobrimento do evangelho. E aí a gente ia para a igreja e se sentia, é chato falar isso, né, mas mal alimentado, sabe? E aí chegou um ponto, a gente começou a frequentar, conhecer uma outra igreja, e aí a gente ia na outra igreja e continuava vindo na CCB, né? E aí chegou um momento que a gente tinha que fazer uma escolha, porque as pessoas já estavam sabendo que a gente estava frequentando uma outra igreja e estava ficando um clima um pouco desagradável, né? Com a gente mesmo, né? Os irmãos sempre trataram a gente bem, mas a gente não sentia que era certo continuar fazendo aquilo. Então eu e meu esposo, a gente conversou bastante, oramos bastante a Deus e tomamos a iniciativa de sair. Então a pregação na congregação não estava te alimentando, que a pregação lá na verdade da congregação, a base dela é Deus te atendendo pedidos, né? Atendendo os pedidos, te entregando coisas, cumprindo desejos de coração. E é isso mesmo? Você sentia falta da palavra falando sobre Cristo, evangelho, pecado, arrependimento? É isso, irmã? É, irmão, e assim, na verdade, eu tô falando por mim, tá? Porque antes de eu conhecer o evangelho, eu nasci na igreja, né? Nasci na graça, como todo mundo fala. E eu gostava muito dos movimentos de oração, irmão. Tinha um movimento de oração e um violão, eu tava lá. A irmã era profetinha, hein, irmã Tamires? Não, irmão, meu Deus. Não era profeta, não. Eu só queria receber os recados. Mas depois que a gente começou a ler a Bíblia, entender o evangelho, eu entendi que o culto não era para mim. O culto era para ele. A honra tem que ser somente para ele. Isso. E então foi ficando difícil continuar congregando. Irmão João, vou fazer umas perguntas aqui desconfortáveis, tá? Mas dentro do assunto de CCB. Como que o irmão pregava a palavra de Deus, né? Eu acredito que o irmão era um CCBano, porque é normal, irmão. Nós todos fomos vítimas daquilo lá, tá? O irmão não foi apresentado para ancião porque você era um cátedro, né? Um homem conhecedor da palavra. Não foi, né? Eles te,
eles te perguntaram se você conhecia a Bíblia ou não, eles te deram algum estudo bíblico ou não, simplesmente te colocaram lá. E como é que você se virou com isso? Irmão, como eu falei, quando a primeira vez que eu preguei a palavra foi em Corona, não tinha essa nova obra que começou depois, em 1980, que houve a primeira assembleia desse novo movimento entre os brasileiros aqui nos Estados Unidos. E foi aí que eu conheci o irmão Joel Espina, em Chicago. E, então, ele já foi colocado no ministério sem conhecimento bíblico, sem fundamento. Mas, como ele já estava lá, estava aprendendo como pregava, e eu cria que era realmente daquele jeito, e fui crescendo nisso. Né? Nesse... Só que quem via minhas pregações, deve ter até alguma, talvez até gravada por aí, vai ver que eu não era um pregador de profecias, eu pregava muita doutrina. Eu gostava muito das cartas, sempre gostei das cartas. Mas não tinha estudo bíblico, não tinha incentivo para isso. Eu lia bastante, mas não era o suficiente para ser um pregador, para ser um pastor, né? Que eu nunca fui pastor, eu nunca tive dom para ser pastor. Não tenho até hoje. Não, e eu, tanto é que eu estou indo numa igreja evangélica, uma igreja batista reformada, que prega a Bíblia. Então agora estou aprendendo, agora que eu estou vendo, estou maravilhado. Hoje mesmo estive num culto lá, fiquei maravilhado. Todo dia nós ficamos maravilhados por causa do estudo bíblico. É isso que eu não estou falando mal da congregação. Até me arrepio, irmão. Até me arrepio. Então, e não ensinam a Bíblia, não incentivam. Eu tive eu fiz um podcast com o Daniel Ferro e ali um monte de gente me fez comentários. Que ela vai ver meus. Eu rebatendo muitos comentários de aqueles que. Não, os mal educados nem ligo, né? Mas é os que. Não, ligado, coitado. Eles estão enfermos, irmão. Eu respondo. Inclusive, até coloquei meu e-mail, um e-mail meu, para isso. Criei um e-mail só para isso. Para alguém quiser conhecer, saber mais a respeito da verdade bíblica, estou disposto. Agora. Eles não colocam ninguém no ministério por essa razão. Eles colocam porque a pessoa ou é esforçada, ou porque tem alguma coisa. Mas a minha esposa mesmo, chegaram para ela quando eu mudei aqui para Memphis, chegaram para ela e falaram assim, esse irmão aí, se ele ficar pregando muita doutrina, ninguém vai vir mais na igreja. E não vai mesmo. Hã? Eles não gostam de Bíblia. E não vai mesmo, eles estão certos. Não. Então, isso aconteceu comigo, aconteceu com a irmã, graças a Deus o Senhor abriu os olhos da irmã aí. E é isso aí, irmão, não tem outro o problema da congregação é a Bíblia. Então, para tirar a força da Bíblia, ainda falam que contém, quer dizer, se contém, ela não é real, ela não é toda. E depois... Essa ideia do contendo, que foi o que eu conversei lá com o senhor, em 2003, né, eles não têm a própria ideia de Bíblia, palavra de Deus, eles não sabem o que significa a Bíblia é a palavra de Deus. Porque eles acham que a palavra de Deus são as palavras que Deus falou, que está lá na Bíblia. Não tem nada a ver. A Bíblia fala que a Bíblia é a palavra de Deus, é que ele deu o aval dele de que tudo que está relatado ali é verdadeiro. Porque foi inspirada pelo Espírito Santo. Isso, que tudo foi o Espírito Santo quem registrou. Eu vou pegar um exemplo, que teve um comentário que veio aqui no meu canal, falou, você sabe por que a Bíblia contém? É porque aconteceu isso, isso, isso. Ela citou um exemplo de Gênesis. Aí foi o Cheque Marinho, falou assim, peraí, quem foi que relatou isso aí para Moisés? Moisés não era nascido. A história de Gênesis inteira foi Deus ditando para Moisés escrever toda a história de Gênesis, né? Então, ali é próprio Deus relatando os homicídios que tem lá em Gênesis, todos os abusos, as coisas ruins, as falas do diabo, foi Deus que falou, olha, escreve aí, Moisés. A serpente lá na árvore, ela falou assim, é o próprio Deus. Tá? Então, eles não entendem a ideia de quando se diz que Bíblia é palavra de Deus.
Não, que ali pode ter uma palavrinha ou outra ali que nas traduções, que não foi feito porque a pessoa foi maldosa, mas por causa das traduções pode correr uma palavrinha fora ou outra. Isso não altera a mensagem da Bíblia. Isso não altera a palavra de Deus, o que ela está passando ali para nós, né? Então eles fizeram uma alteração errônea, sabe? Mas eu acredito, irmão John e irmã Tamires, que isso foi assim da vontade de Deus mesmo, para deixar mais explícito, sabe? Porque eu acho que Deus já vem importunado com a CCB de muito tempo, irmão. É muita gente enganada, irmão. Inclusive, esse foi um dos tópicos que eu escrevi na minha carta, porque eu achei interessante a Irmandade ter ciência. E depois disso, eu achei engraçado, tem uma amiga minha, ela está até na live aqui assistindo, a Vanessa. Ela mandou a minha carta para um grupo de amigas, irmãs dela, lá da região dela. E uma das irmãs mandou um áudio, ela me mandou esse áudio de volta, e a irmã falou que a Bíblia, ela é uma base, para um livro que eles usam de base para pregar a palavra de Deus. Então ela falou com as palavras dela que o importante era a exortação da palavra de Deus, o que o irmão falava. A Bíblia é só uma base. Então para muitos, não para todos, mas para muitos a Bíblia é um... Ela falou assim que a Bíblia é uma literatura, é um livro histórico, um livro que conta alguns fatos, né? É muito... O irmão ouviu isso, irmão John? Também do ministério, ou algo parecido com isso? Como é? Qual a pergunta, irmão? Que o irmão chegou a ouvir isso do ministério, que a Bíblia é como se fosse apenas uma literatura, apenas uma base, mas o que o importa lá é a pregação deles. Eu ouvi, eu creio que foi no teu canal mesmo, o irmão lá do Brás, lá, ele... É o Marcelinho, lindo Marcelinho. Perfeito. Não importa o que está escrito, importa o que nós pregamos. Então, e isso, aquilo, quando eu ouvi aquilo, misericórdia, falei, meu Deus, onde que eu estou? Então, é difícil, né, irmão? Ouvi isso do Anselmo, presidente da nossa igreja, onde a gente está. Sabe, irmão, eu não sei se vocês pensam assim comigo. Entrou, mas no reino ele não entrou. Olha, irmão. Irmãos. E assim, aqui na nossa comum, graças a Deus, nossos irmãos de ministério são pessoas muito boas. A gente não ouvia esse tipo de... essas abobrinhas, assim, sabe? Mas a gente não tinha como ficar só por causa do nosso cooperador, sabe? Porque se eu fico na instituição só por causa do meu cooperador, mas ignoro que o presidente fala... Eu tô sendo conivente, eu tô sendo mentirosa da mesma forma. Entendeu? Então foi muito dolorido pra gente sair por ele e por todos, né? Pelo torno da Irmandade. Mas não tem como ficar ouvindo que esses dias mesmo, acho que, se eu não me engano, foi o irmão Salvador que falou que os que estudam a Bíblia são os joio, né? São os vulgo. Então, assim, se essa ordem tá vindo de lá de cima, essas falas estão vindo de lá de cima, fica impossível a gente continuar, né? Essa, antigamente eu pensava que o problema era aqui, na minha comum. As lambanças que eu ouvia aqui, eu ficava até em paz, falei, coitado, deve ser isso aqui. No Brás deve vir coisa maravilhosa de lá. A internet, a pandemia mostrou que não, o problema vem do Brás, é de lá. Essas pessoas são apenas papagaios. Eles estão apenas repetindo a linha que eles aprendem. Né? Ou seja, os argumentos que eles ouvem lá. Sim, irmão John, pode falar. Posso fazer uma pergunta para a irmã? Não precisa responder. Que lugar que a irmã era? Cidade? Eu sou de Fitchburg, Massachusetts. A nossa antiga comum era Leominster. Não sei se o irmão já congregou aqui. Não. E depois... Eu estive em Boston quando começou a igreja na casa. Qual era o nome dele? É um irmão. Mário. Não, antes do Mário. Não sei. Irmão, teve um cooperador, eu vou fazer uma pergunta aqui para vocês, né? Que eu coloquei até um vídeo aqui hoje no canal aqui, né? Ele falou que se vocês saíssem, Deus ia pegar vocês na esquina e ia matar vocês. Tô vendo que vocês já viraram a esquina e já estão há anos na esquina, né? Eu vi. Eu vi direto aqui, dali, quando saiu na... há uma pregação aqui lá da Califórnia, foi isso.
Não me lembro quem foi, não, mas foi, deve ter sido um ancião lá da Califórnia, lá do norte, lá Seattle, talvez. Ele pregou isso aí. Se você, hoje você falou que Deus não falar com você, você não volta mais. Se você não voltar, a morte te espera na esquina. Misericórdia. Meu Deus, gente, isso é muito pesado, gente. É a famosa macumbaria gospel, né, irmão? É. Isso é feitiçaria. Eu fui irmão. Chamada essa semana de encantadora de serpente. Eles vão, gente, para eles é uma ofensa muito grande o que vocês, o que eu fiz. É uma ofensa, gente, sabe? A CCB, ela é uma santa. Todos têm que se ajoelhar. Quando eles veem que alguém não se ajoelha, ou que tá dando as costas e indo embora, para eles é um insulto muito grande. Eu não sei se vocês veem isso na Bíblia. Na Bíblia fala, principalmente quando Nabucodonosor levanta aquela. Era um insulto não se ajoelhar. Era um insulto muito grande. E isso, gente, é exatamente o que acontece no nosso meio. Esse roubo de praga, ou seja, eles desejam que nós somos, que nós sejamos destruídos, porque a nossa saída testemunha contra a CCB. É. A nossa saída é um testemunho de que lá não é aquilo tudo que eles pregam. Então, para defender a imagem da denominação, eles desejam o seu mal. Isso é diabólico, gente. Não tem? Desculpa vocês, tá? Eu sou meio pesado. Tem gente que reclama, tem gente que fala, não, já foi pesadão, a gente vai lá. Mas não, eu não consigo, irmão. Não dá, eu não consigo fazer volta, piruleta, porque a gente precisa acordar os nossos irmãos. Vocês sabem, como eu também sei, tanta gente boa que tem lá dentro, os nossos pais. Eu não sei se o irmão John já tinha os seus pais lá. Né, mas a Tamires tem, eu também tenho. São pessoas que estão lá, gente, totalmente entregues, acreditando que a revelação de Deus realmente está vindo naquela tribuna. Sim, irmão, quando a gente ainda estava congregando, eu falei para o meu esposo, falei assim, eu vou começar a escrever nossa carta. E a carta não é... Porque, assim, eu era organista, meu esposo era músico, e, assim... Se a gente só parasse de congregar, estava tudo bem também, né? A gente não tinha ministério, né? Mas a carta eu quis escrever com o intuito disso, sabe? De colocar uma pulguinha atrás da orelha da Irmandade e fazer eles ficarem curiosos para ler a Bíblia. Porque isso aconteceu comigo. Eu ouvi uma pregação de Efésios 2:8, que nós éramos salvos pela graça. Eu falei, meu Deus, como assim? Eu nunca soube, eu achei que... Eu era salva se eu não cortasse meu cabelo, se eu usasse saia, se eu não adulterasse, né? Então, a nossa carta foi escrita com o intuito de mostrar para o ministério, de fazer com que o ministério converse com a Irmandade, né? E de que a Irmandade crie também alguma dúvida na cabeça de alguém. Não é nem... Por sair ou não, mas para que leiam a Bíblia, para que entendam, não fiquem refém só do que sai da boca do pregador. Irmão John, né? A saída do irmão foi assim, vocês fizeram uma reunião, né? Porque parece que eu assisti a sua entrevista lá no Daniel Ferro, estava muito boa, né? Assisti tudo. Parece que foi feita uma reunião com você, ali pediram para você sair, né? Você saiu, decidiram as coisas sem a sua presença, né? E depois disso, eles comunicaram à igreja, eles falaram por quê, explicaram alguma coisa, ou simplesmente te descartaram e ponto final, não falaram mais nada com ninguém? Então, depois da que eles me deram a sentença, né? Porque não me responderam nenhuma das minhas perguntas, por que das mudanças. Inclusive, teve conversa lá, nós conversamos a respeito da Bíblia é a palavra de Deus, e que o Espírito é Deus, é três pessoas distintas, né? Inclusive um deles falou assim, e onde estava o Espírito Santo no Velho Testamento? É coisa de unicista. Meu Deus do céu. Na criação, o Espírito de Deus pousava sobre as águas. Ele já está no segundo verso da Bíblia, já está no segundo verso. Ele fala do Espírito Santo como uma pessoa. E, então, resumindo, eles não tiveram nenhuma resposta para me dar, não me explicaram o porquê das mudanças, inclusive de hinos que mudaram, hinos de jovem, a Bíblia, a palavra, né? A Bíblia assim me diz. Acabou esses hinos, não tem mais. É mesmo hino, mas mudado.
porque a Bíblia não é a palavra. Essa é a verdade. Eles não creem que a Bíblia é a palavra de Deus. O irmão sabe, esses dois hinos que foi eu também que levantei lá em 2013, eu fiz um catado geral. E eu vi, se não fosse os hinos, irmão João, eu garanto para você que eu ia achar talvez que fizeram uma alteração sem querer, um erro. Mas quando eu vi que eles alteraram o primeiro ponto e caçaram os dois hinos, eles foram nos dois hinos, acharam e alteraram, colocando palavra, que você sabe que é um nome subliminar, que ele está se referindo à palavra é a pregação, né? É a palavra que ilumina qual? A nossa pregação. Quando eu vi os dois hinos alterados e o ponto de doutrina, eu falei assim, isso aqui foi feito de caso pensado. Foi. Isso é diabólico. Quem levantou a ideia de que a Bíblia apenas contém foi um grupo agnóstico de mais ou menos 1800 e pouco, que eles eram ateus. Ou seja, eles colocaram uma ideia ateia no ponto de doutrina. E hoje a CCB, e eu já tinha ouvido falar, lá em 2014, alguns que assistiam às reuniões dos anciões me falaram, mas ele não gravou. Eu falei, mas se você não grava, eu não posso falar. Um ancião, Jorge Cury, parece que em 2013, ele colocou a mão na Bíblia, numa reunião de ministério, e falou assim, isso aqui não é mais a palavra de Deus, é o que sai daqui. Ninguém acreditou em mim na época. Eu cheguei a falar, eu fiz um vídeo na época, ninguém acreditou. Só que chegou agora na pandemia, o próprio Marsola falou isso. Marsola já falou isso por duas ou três vezes. Anselmo Marquisetti, eu tô falando só os que eu tenho no canal. O Anselmo Marquisetti disse que a Bíblia é só um livro. Ele falou, é só um livro. Ele menospreza as escrituras como palavra de Deus. E outros anciões. Só para você perceber que está ouvindo nós aqui, para você ver o tamanho da afronta que é isso, gente, muito sangue inocente foi derramado para que a Bíblia chegasse na nossa mão. Ela não é um simples livro. Eu vou contar aqui para vocês em rápidas palavras. Eu estava no centro da cidade, naquelas barraquinhas de camelô, eu levei o meu relógio para trocar a bateria. E lá, eu não sabia, era um irmão, não sabia. Ele estava trocando a bateria. Quando eu olhei de lado, tinha aquelas sacolas de lona, que é muito usada por pedreiro, porque lona, né, não fura fácil, e eu vi, tinha um livro todo esbagaçado, assim, com as páginas abertas. Eu falei para ele, moço, aquilo ali é um dicionário? Ele falou, não, é a minha Bíblia. Eu falei, sua Bíblia? Naquele estado? Deixa eu ver. Aí eu olhei, não tinha capa, não tinha nada. Eu vi que tinha folhas faltando. Eu falei para ele, rapaz, como é que você pode... ficar com a Bíblia que tem folha faltando e nesse estado. Falei, oh, irmão, aí tem as folhas que eu preciso. Falei, não é as folhas que você precisa. Essa é uma Bíblia adulterada. A Bíblia não é o que você quer. A Bíblia é a mensagem de Deus que ela quer nos passar. Essa sua Bíblia é adulterada, meu querido. Eu vou te dar um conselho. Leva ela embora. Coloca fogo nela para ninguém fazer mau uso dela. Coloca fogo nela, compre uma nova Bíblia, porque muita gente morreu. Gente, famílias inteiras foram tocadas fogos vivos, arrancaram cabeça de pessoas porque tentaram eliminar a Bíblia da Terra. Tentaram eliminar a Bíblia da Terra. Então isso é um desrespeito. Nós estamos num país, vocês e nós, gente. Eu posso ter uma Bíblia na minha casa, eu tenho um monte de Bíblia. Eu tenho um vídeo aqui, irmão João, que eu coloco de vez em quando um trailer aqui, chegando uma caixa de Bíblia em uma fazenda na China, coisa clandestina, as pessoas pegam e choram, irmão João, choram porque tem a Bíblia na mão. Essas pessoas dão mais valor, portanto elas estudam mais, irmão, e geralmente essas pessoas alcançam um grau de fé e intimidade com Deus muito maior do que a gente. Eu tinha uma Bíblia que eu comprei quando eu batizei, no ano de 2007, e era a única Bíblia que eu tinha. A Bíblia pequenininha, CCB, a pretinha, e eu lia só mesmo na hora do culto, e para mim estava suficiente. Eu não entendia muito aquelas palavras, mas hoje em dia o meu prazer é ler a Bíblia, e já tenho várias já que eu comprei, Bíblias de estudo, e é maravilhoso. A Bíblia é um livro que se atualiza dia após dia. Dia após dia, a mesma coisa que a gente está lendo um jornal. É maravilhosa, não tem como não gostar de ler a Bíblia.
Irmão João, o irmão ficou muitos anos lá, né, atendendo a obra, entregando sua vida ali dentro, né? Porque vocês entregam a vida de vocês, vocês passam a viver por aquilo, né? Vocês até pedem a Deus para vocês terem mais tempo, né? Poder doar. Alguns não vê a hora de aposentar para poder ficar 24 horas na CB. Depois que o irmão saiu de lá, né? O povo procurou o irmão para ir lá te consolar, fazer uma visita, né, reconhecer esses anos que você teve lá. Eles foram te ver ou te telefonaram, mandaram algum e-mail? Não, irmão. Uma família de New Orleans, inclusive essa do irmão William, irmão Carlos, nós sempre fomos muitos amigos, nos respeitamos muito. Eles vieram lá de New Orleans porque sabiam que ia ter essa reunião e que eu me sentar. Então, foi a única família que veio, assim. Depois disso, praticamente quase ninguém, alguns, até entendo, às vezes eu não quero entrar na intimidade dele, mas ninguém, praticamente ninguém do ministério me ligou, com exceção de um diácono uma vez, depois outra vez outro diácono. Acho que foi só. Depois eu conversei, ultimamente eu estou conversando com vários. Inclusive eu tenho um irmão que é ancião em Washington, D.C. Até hoje ele nunca me ligou a respeito disso. Nunca falou nada comigo, nunca me procurou. Ninguém do ministério me procurou. Inclusive, quando me deram o ultimato lá, eles falaram que ia ter uma reunião, que ia me chamar numa reunião, que eu estou esperando até hoje. Não vou chamar, não. Para que... ficar esperando. Mas até hoje estou esperando essa reunião, e se alguém deles estiver ouvindo. Então eu falo o seguinte, irmão. Os irmãos que estão no ministério, principalmente aqui nos Estados Unidos, vocês questionam, gente? Por quê? Por que sentaram, irmão João? Foi por causa disso? Agora, se vocês não têm problema de que a Bíblia contém, então fica aí no lugar de vocês mesmo. Porque se a Bíblia contém, ela não é. Ok? É. Ou é ou não é. Sim, sim, não, não. E a Bíblia própria se diz que ela é a palavra de Deus. Vai lá em 2 Timóteo, acho que é capítulo... 2 Timóteo. E você também. Acho que é. Em Timóteo, a carta de Timóteo. Timóteo. Timóteo, a Bíblia toda inspirada. É a palavra. E através toda fala que ela é a palavra de Deus, inspirada pelo Espírito Santo, Pai, sim, Filho, três pessoas distintas. Então, tudo isso aí, ele não, você, quem está na congregação, o povo, pelo que eu estou vendo, pelos comentários que eu vejo da reunião que eu tive, do podcast com o Daniel, eu estou respondendo muito deles, mas se vê a ignorância que o povo tem por desconhecimento bíblico, por causa que eles nunca ensinaram o povo a ler e nem incentivaram o povo a ler a Bíblia. E eu falo isso. Porque eu também vivia trabalhando para a obra, vivia, né? Eu nunca busquei a minha glória, graças a Deus, Deus sabe, eu nunca busquei, nunca, tudo que eu fiz na obra foi porque eu cria que aquilo era verdade. Sim. Então todas as minhas ações... Irmão, eu tenho filhos... Tive sete filhos com a primeira esposa, perdi uma menina, que eu falei, né, com 20 anos de idade, e depois tenho mais dois filhos hoje. Eu não tenho problema de falar que eu deixei, irmão, meus filhos, deixei, foi uma grande falta minha, eu deixei de cuidar da minha própria família por causa dessa obra. Teve culto quase 10 anos na minha casa. Eu trabalhei que nem um escravo, fim de semana, trabalhando com instrumentos musicais para poder trabalhar com instrumentos, vender, mandar para o Brasil, vender e depois trazer para poder construir a primeira igreja em Orlando. 2 anos trabalhando com instrumentos musicais, juntam mais de $100,000, ok? Só dos instrumentos musicais. Eu deixei da minha casa, deixei. Isso foi meu maior, o que eu mais sinto, meu maior arrependimento é ter deixado a minha família para atender essa igreja, porque eles não merecem.
E depois que a igreja estava pronta, constituíram uma nova administração. A administração, porque quem construiu a igreja de Orlando fomos nós de Orlando naquele tempo, 40 membros mais ou menos que tinha na época. Nós construímos, nós tínhamos nossa própria administração, com nosso próprio dinheiro, vieram depois de gente de fora, de Miami, de todos os Estados Unidos, do norte principalmente, lá vieram irmãos lá do norte, que eu era cooperador lá em Newark, depois fui cooperador também em Mount Vernon, vieram os irmãos lá de Mount Vernon, de Newark. Quem estiver ouvindo fala que é verdade isso aí, pode confirmar que é verdade que eu estou falando. E vieram lá nos ajudar e construíram aquela igreja, terminou aquela igreja. Depois que estava pronta, bonitinha, tiraram a administração de lá, passaram para Miami, centralizaram tudo, e agora eles fazem o que quer. Eles mandam e desmandam, por causa que centralizam, isso aí é o mal. A cooperação não foi criada para isso. Eu acho que o Maurício não concordava, ele queria fazer uma igreja que fosse... É congressional, não uma igreja centralizada como foi feita até hoje. E isso aconteceu. Quando começamos a igreja de Newark, foi a mesma coisa. Nós compramos aquele prédio com o nosso dinheiro. E centralizou. E hoje, uma central manda em tudo. E agora estamos querendo centralizar tudo para ser uma central só no país inteiro. Não sei se você... Essa é a verdade. Não, eu concordo com o irmão, e o irmão fez tudo na sua sinceridade, na sua inocência, irmão. E, inclusive, esses dias eu fiz um vídeo criticando isso, tá? Teve um ancião na ordenação dizendo para as pessoas, se você tiver com seu filho doente na sua casa, se você tiver passando necessidade, deixa na mão de Deus e vai servir a Deus na obra de Deus. Que é um absurdo. Eu sei, irmão, que vocês fizeram isso daí, eu sei. Mas a recompensa chegou, irmão. E a gente encontrar a verdade nos encontrar, na verdade, né? Não tem preço, rapaz, tá? E é por isso que eu tô aqui, irmão João, porque eu sei que tem pessoas igual você lá ainda, igual a irmã Tamires, estão lá ainda e precisam ouvir a gente. E vocês também não podem se esconder, irmão. Sempre que possível, irmão, faça alguma coisa, manda uma carta, cria um blog, faz alguma coisa, irmão. Sim. Porque o povo precisa. A gente não pode se levantar do chão e dar as costas e ir embora. Sim. Saber que tem um monte de morto no chão, tem um monte de gente morta. Até porque tem algumas pessoas que falam que quem descobre, né, o evangelho e sai da igreja é covarde, porque tem que ficar lá para ajudar os amigos e... Mas não tem o que a gente fazer, meu irmão. Não tem o que a gente fazer. Ainda mais eu sendo mulher. O que eu vou fazer? Eu posso subir lá e pregar a palavra? Não posso. Conversa, isso tem, é conversa furada. Não tem como. Não tem como. Então, assim, o que eu posso fazer, desde mesmo antes de sair da igreja, quando eu descobri o evangelho, no meu pouquíssimo entendimento, porque eu não tenho entendimento nenhum ainda, mas todo dia eu posto uma postagem da Bíblia, faço uma postagem, coloco uma mensagem para as pessoas entender. Converso com as pessoas, criei recentemente um grupo no WhatsApp de estudos e muito assim, irmão, eu não tenho condição nenhuma, meu estudo bíblico é pouquíssimo, mas a gente tem que fazer alguma coisa, a gente não pode ficar quieto, né? Eu vou pedir uma coisa pro irmão João Calegari, eu vou pedir uma coisa, irmão. Você vai procurar o seu pastor, irmão, da igreja que você está indo, que estão dando estudo bíblico, e eu quero que você conta a sua história para ele, no particular, com ele, principalmente essa parte que o irmão contou aqui, que você deixou sua família, deixou seus filhos, que isso mexeu, porque Deus, pelo Espírito Santo, vai se usar desse homem, tá? E ele vai te aconselhar, ele vai te apacentar. Tá bom, irmão? Vai trazer palavra, luz de Deus. Eu quero que o irmão, por favor, procure o seu pastor, chame ele para conversar. Falei, eu preciso falar. Se abra, irmão. Se tiver que chorar, chora. Não segura as lágrimas. O corpo é quem traz a nós o choro, porque ele quer extravasar. Ele quer tirar esse sentimento de dentro de nós. E vai saindo o choro. Fala, chora com ele, tudo. Que eu creio que o Espírito Santo de Deus vai trazer para este homem as palavras que você precisa ouvir, irmão. Tá bom, meu irmão? Eu sei que o irmão está machucado e com toda razão. Ainda mais o desprezo desse povo.
Eles são adoradores. Isso é o sentimento de idolatria, irmão. Não interessa o que você fez, por quantos anos você fez. Se você der as costas para nossa santa, você é inimigo nosso. Eles pensam assim, irmão. Tem uns que eu não quero mesmo que venha aqui. Eu fico até feliz, irmão, que não venha. É uns fuxiqueiros, porque lá também tem muito fuxiqueiro, né? Mas tem outros que você sabe, coitado. São pessoas lá que estão lá presas no sistema. Acha que nós, eles acham que nós nos levantamos contra Deus. Eles estão defendendo a igreja com sinceridade. É, eles acham que a igreja é Deus. Que Deus está lá, que a graça é aquilo. E não sabem nada de evangelho, irmão. Nada. O único momento na igreja da congregação que eu mais gostava, irmão, era os hinos. Porque os hinos, eles têm mais palavra de Deus do que nas pregações. Eu chorava nos hinos. Eu me alimentava de hino. Eu ouvia os hinos, eu cantava de olho fechado. Eu errava a letra, não estava nem aí, mas eu cantava. Mas eu chorava nos hinos, porque depois disso, irmão, né? Não tem mais nada lá. Lá irmão, não tem mais nada. Irmão, teve um... O irmão falou dos hinos e de chorar. Eu lembrei de um episódio que aconteceu bem lá no comecinho, quando a gente começou a conhecer as escrituras, porque começamos nós, eu e meu esposo e mais um casal de amigos nossos, né? Da mesma comum. E aí no dia chamou aquele hino, teu amor, o cordeiro divinal. E essa, a minha amiga, ela estava na igreja também, e aí eu, a hora que estava cantando, né, teu amor, ó cordeiro divinal, só agora que posso entender, tu pagaste a Deus, meu pecado, meu mal. E aí eu olhei para a cara dela e falei, realmente, só agora que a gente está entendendo. É verdade. Eu senti tanta presença de Deus cantando aquele hino, eu cantei aquele hino milhares de vezes durante a minha vida, mas a gente nunca... prestou atenção. A gente nunca entendeu o significado dos hinos. E eles realmente, eles mexem com a gente. Se a gente ouve, eles entendem. Os hinos são muito bem feitos ali, né? Não todos, tem alguns lá que você vê que não tem, eles são meio tendenciosos, né? Mas a maioria lá tem uma letra bíblica lá e que era o único momento em que eu senti um pouco de alegria. Mas, irmão João, eu tô curioso de saber como que o irmão subia lá para pregar a palavra, o irmão ia lá pro cantinho da parede branca, ficava esperando o Twin, que eu chamo de Twin. Comentando que a irmã tava falando aí. Hoje estou, graças a Deus, eu já conversei com o pastor, ele sabe parte, minha bateria tá baixa, vou ter que colocar no. Mas eu conversei com o pastor, já sabe de muitas coisas que aconteceu comigo. Eu estou muito feliz agora, muitíssimo feliz. Inclusive minha esposa falou, essa foi a melhor coisa que aconteceu para nós. Deus precisou ser dessa forma para ser uma folha bem forte, porque a gente estava muito enraizado. Eu estava muito enraizado na igreja. Então hoje mesmo, meus olhos se encheu de lar cantando um hino. Eu estou numa igreja americana, né? Então os hinos são tudo em inglês. Mas não tem problema com a língua inglesa. Então, mas eu vivo, meus olhos enchem de lágrimas. Como era antes, não mudei nada. Então, eu tenho o mesmo espírito. O Espírito de Deus que estava comigo, continua hoje comigo. Não é a congregação, não é porque eu estava na congregação, é só lá que tem o Espírito de Deus. Essa ideia que eles têm, que você só vai ter Deus se você estiver lá. Quantos conselhos já me deram por aí, até falando assim, volta, irmão, ora a Deus, se humilha. Ele foi falar para mim, mesmo que for para ficar sentado no último banco, se humilha, porque você só tem que salvar a tua alma. Gente, eu sou salvo. A gente não precisa disso. Agora eu entendo. Porque agora eu leio a escritura, eu leio a certeza da salvação, como fala em Romanos, como fala em Efésios, nos dá certeza da salvação. Gente, eu nunca fui tão feliz como eu sou agora. Nunca fui tão livre como eu sou agora. Quando eu saí da congregação, eu fiquei perdido. Quando eles fizeram aquilo comigo, eu fiquei perdido. Eu comparei assim, meu tio, quando eu era criança, tinha um viveiro de passarinho do lado da casa dele, que ele mesmo criou de telas, e ali tinha todo tipo de passarinho que ele caçava, eu deixava lá dentro, e quando ele chegava lá de manhã, era aquela festa, jogava os milhos, os passarinhos, tudo fazia aquela festa quando meu tio entrava, né? E abria a porta, pensa o passarinho ia embora? Ia não,
Aí tinha tudo que eles queriam. Eles nasceram ali, a maioria nasceram ali, comia, tinha comida, tinha água, tinha tudo ali. Eles não queriam sair dali. E quando eu fui chutado para fora da gaiola, do viveiro, eu peguei e subi numa cerca ali perto e fiquei olhando para os meus amiguinhos que estavam lá dentro. Oh, que saudade, né? A saudade. E comia com eles, eu bebia com eles, eu cantava com eles. Parei, parou tudo, acabou tudo. E agora? Eu fiquei... Aí, irmão, eu comecei a subir mais alto, comecei a subir. Ah, tinha uma árvore perto, subi lá em cima daquela árvore e fiquei olhando. Falei, mas peraí, não é só isso? Olha que maravilha. Então, comecei a ver, irmão, que tinha igrejas evangélicas, comecei a ouvir pastores como John MacArthur, Paul Washer, Bachman, e muitos outros que pregam a Bíblia, prega o Evangelho verdadeiro. E antes eu estava vendo já alguns deles. E, irmão, é maravilhoso. Estava voando sobre o livre. Eu não tenho por que mais estar triste hoje. É lógico que eu me arrependo de não ter feito aquilo que eu devia ter feito. Primeiro com meus filhos. O meu maior sentimento são os meus filhos. Mas eu fiz aquilo que eu pensava que era o melhor. Eu pensava que estava servindo a Deus. E realmente eu não estava servindo a Deus. Agora sim eu estou servindo a Deus. Falando a verdade para esse povo que está aí dentro dessa igreja, não estou revoltado. Muita gente fala, que é revoltado. Não estou revoltado. Isso não é revolta. Isso é sentimento de amor. Porque se eu não tivesse amor por vocês que estão aí dentro, que vocês acham que me amavam, que eu achava que vocês me amavam, se não fosse amor que eu tinha por vocês, eu não estava nem aí com isso. Eu estava nem aí, eu não ia falar nada para vocês. Fica lá, eu não ia me preocupar. Não, hoje me preocupo que vocês saiam daí, ou então não sejam omissos, principalmente os ministérios, não sejam omissos. Vocês sabem a verdade, vocês que sabem o que é certo, o que é errado, o que faz sentido, porque muita coisa lá não faz sentido mais, nunca fez. Então, se não faz sentido, fala com o ministério. Se vocês não querem sair de lá, fala com eles, faz pergunta para eles, porque eles não têm resposta. Como não tiveram resposta para mim, não vão ter resposta para vocês. Então, a única solução é fazer o seguinte: sai do viveiro. Eu quero entrar no viveiro, tá todos os passarinhos para fora, para que eles possam voar, porque estão presos dentro de uma gaiola, comendo só aquela raçãozinha miserável que é dado ali, que não é a palavra de Deus. É essa a verdade, irmão. Irmão Tamires, a irmã Tamires, irmão John, vocês têm noção aí? Parece que está saindo bastante gente aí, né? Eu não estou ouvindo, está correndo. Aí dos Estados Unidos está saindo bastante gente, não está? Sim, né? Aqui da nossa região, que a gente tomou conhecimento, o primeiro foi o irmão Paulo Dancini, né, que saiu, e aí todo mundo levou um susto, porque a gente falou, ué, o que aconteceu, né? Porque a igreja do irmão era muito cheia, era muito gostoso congregar com ele, e a gente, né, levou um susto. E aí, depois disso, a gente ouviu uns outros, e aí foi nós também. O Paulinho, ele chegou, ele veio no nosso canal aqui rogar praga, né? Rogar praga. Inclusive, ele já até falou isso aí. Só que aqui, mesmo que eles venham com raiva, eles acabam ficando expostos a ouvir o evangelho. Você sabe, quando você não tem resposta verdadeira, você não tem resposta porque o negócio está batendo em você, está entrando, você não está conseguindo. Quando você consegue responder bem, quer dizer que você jogou para fora aquilo que veio. Quando você não responde, quer dizer que ficou lá dentro. Exatamente. E o bichinho veio, e veio, e foi, bateu aqui, e foi lá, e foi lá no canal do Fernando daqui um pouco. Foi muito rápido. Daqui a pouco ele estava lá também, fazendo os vídeos dele. Aqui, ó. Para, Josafá, vai pesar na consciência. Mas tem irmã aqui que chegou a falar, que comentou, várias até, que fala que tinha ódio de mim. Elas entravam aqui só para me atacar. E eu estou convertida. Porque é a palavra de Deus. Quando a palavra, a pessoa,
aquele, eu não sei se você lembra aquela passagem da Bíblia, é João capítulo 6, Evangelho de João capítulo 6, ele começa no capítulo 6 e o desfecho daquilo só se vai dar no capítulo 11, que é o milagre de Lázaro saindo. Quando Jesus multiplica o pão e fala que ele é o pão que vocês precisam comer, e a carne, o povo fica doido com ele. Só que ele está numa periferia. O povo é pobre, o povo é simples, mas aquele povo era sincero. Eles não eram igual aos fariseus que estavam querendo matar Jesus por ódio e inveja. Ou seja, aqueles fariseus, eles tinham suspeita de que Jesus realmente era alguém enviado de Deus, era o Messias. Mesmo assim, eles estavam fingindo que não estavam acreditando e queriam matá-lo. Aquele povo lá, não. Eles estavam fiel à lei de Moisés. Jesus viu que eles eram fiel, honesto, e aquilo mexeu o coração dele. E os bichinhos era terrível, que levaram ele num penhasco e queriam matar ele. Ele consegue sair. Ele vai embora, se retira, faz um pedido para Deus, porque a gente vê que ele fez um pedido, ele fala: agradeço, Pai, que tu me atendeu. Ou seja, ele faz um pedido para que Deus dê a graça dele fazer um grande milagre ali. E aí chega a notícia: olha, Lázaro tá morto. Parece que Jesus entendeu. Então o milagre vai ser esse, né? Eu pedi um milagre, Deus tá me dizendo. Eu vou ter que enfrentar. E ele espera mesmo mais algum tempo. Quando Jesus dá a resposta para Pedro, que é a coisa mais fantástica, Deus falou comigo nessa passagem, para eu vir fazer esse trabalho aqui, que eu chorei. Ele falou, Pedro falou assim: Senhor, mas quiseram te matar e você volta para lá? Ele falou: não tem o dia 12 horas, quem caminha no dia não tropeça. Ou seja, vocês estão me vendo, vocês sabem que eu sou a luz e não estão fazendo igual a eles, porque eu abri os seus olhos. Se eu não tivesse aberto, vocês estavam lá com eles tentando também me pegar e me matar. Ou seja, nós não somos melhores do que os irmãos a receber. Não, foi Deus que abriu os nossos olhos. A gente tem que ter compaixão. Né? Porque eles são lá sinceros, honestos. Eles rogam praga aqui, achando que estão fazendo um serviço para Deus. Sim. Né? Deus vai pesar a mão em você. Teve um que falou que em uma semana eu ia morrer. Para eles, realmente, nós somos encantadores de serpente. Nós somos as serpentes. A gente está cuspindo no prato, endemoniado. A gente está cuspindo no prato que comeu. Mas não é questão de cuspir no prato que comeu, é rejeitar a comer naquele prato de novo. Entendeu? Então, gente, a gente tem que ter paciência. E alguns querem que a gente vá embora. Não, agora vai embora. Eu não vou dar as costas para o nosso irmão, porque se nós não falar, Tamires, ninguém mais vai falar. Não. O Batista não conhece as heresias da CB, não conhece as coisas da Lívia. O presbiteriano não conhece. O da Assembleia de Deus não conhece. A gente conhece, a gente sabe o que é a palavra de Deus lá. O Batista, ele vai ficar todo admirado. Né? Eu cheguei a falar numas lives aqui, eu não sei se você viu, eu fiz até como é que fala? Comparação? Uma figura de linguagem. Não, é uma parábola, né? Sim. Mora um CCBano e do lado dele mora um irmão da igreja presbiteriana. Aí sai o CCBano de manhã e fala assim: estou indo para a obra de Deus. Obra de Deus. Aí o Batista vai falar: que lindo, você viu? Ele deve estar indo para a praça pregar a palavra. Ele deve estar indo levar o evangelho. Ele está indo para o canteiro de obra mesmo, literalmente. Ele vai construir. Está indo mexer cimento. E não é verdade isso, Tamires? É, verdade. Não é verdade? E verdade. Por ser verdade, não é absurda. Não é absurda. Trabalhar na obra para eles é ir na igreja. Mas a gente, eu mesmo já fiz isso muito, lá no Brasil, aqui, quando os irmãos estavam em reforma, eu sempre amei trabalhar na cozinha, fazer almoço para os irmãos, fazia com o maior prazer e o maior amor do mundo. E pra gente, isso era trabalhar na obra de Deus. Limpar a casa de Deus, quantas vezes limpei, fui limpar a casa de Deus. E porque a gente cresce, a gente ouve essas frases e isso fica dentro da nossa cabeça, a gente não sabe nem o que significa. E quando eles falam lá, eu também, eles: irmã, serve a Deus, irmã. Serve a Deus. Serve a Deus.
culto, né? Do culto, que é para você levantar. É, e testemunhar, contar uma bomba, um milagre, uma profecia. Servir a Deus significa fazer algo no culto, né? Você vê que o culto para o sicebeano é o ponto áureo. O culto é o verdadeiro Deus dele, o culto. Pode cair um morto ali no chão, baleado. Pode cair baleado. O culto não pode parar de jeito nenhum. Não pode parar. O nosso trabalho vai muito além de ir para um culto. Aliás, o nosso trabalho não é ir para um culto. Ir para um culto é só para a gente agradecer, né? Seja no domingo, seu culto, ou no sábado, para agradecer pela sua semana, para louvar a Deus, né? E engrandecer o nome dele. Mas o nosso trabalho, o nosso devocional é todos os dias, hein? Ouvindo a palavra, é orando e é passando para o próximo, né? Em Mateus 28, nos últimos versos que fala da grande comissão, o Senhor deu ordem aos discípulos para fazer novos discípulos, e aqueles vão fazer mais discípulos, e assim por diante. Isso é um mandamento para todos. Inclusive, a cerimônia cultual, né, que os fariseus colocavam em primeiro plano, foi repreendido por Cristo e por Deus também. Deus falou, a partir de agora, eu não quero mais oferta de vocês. Nem oferta, nem oblações. Por quê? O que eles colocaram em segundo plano, que era justamente praticar a obra da lei, que era na época da lei, né? Eles tinham que praticar a obra da lei, eles não estavam praticando. Ou seja, eles não estavam manifestando misericórdia, eles não estavam fazendo as coisas que mandavam na lei. Mas a roupa, ó, terninho, pastinha debaixo de braço, belezinha, né? O culto num andamento perfeito, a igreja não tem um risco, não tem uma janelinha quebrada, não tem nada. E eles falam, agora nós estamos agradando a Deus. E não é bem isso. Não. Desprezando as escrituras. Longe disso. Eles desprezam as escrituras, se afastam das escrituras sagradas. E o pior disso, irmã, é quando eles colocam a pregação deles acima das escrituras. Isso é um crime praticamente teológico, isso aí, né? Não, é o que eu demais. Acho. É demais. Eu quando acho que eu é o que falei... assustou, né? As pessoas das outras igrejas. Isso, a pergunta é essa. Como que você fala para as pessoas das outras igrejas quando eles te perguntam? Eles têm curiosidade? Porque a CCB é muito fechada, né? Ela é bem fechada, ninguém sabe o que acontece lá no meio. A gente veio mesmo de um lugar, meu, é uma seita, hein? A gente, quase ninguém tem informação nenhuma da CCB. Eles te fazem perguntas e quando você fala, né? Qual que é a reação deles? Foi assim, quando a gente começou a congregar nessa nova igreja, ela é uma igreja de presbiteriana, e assim que nós começamos a congregar lá, a gente foi se apresentar para o pastor, né, falar assim, olha, nós estamos aqui, duas famílias, estamos congregando, e ele marcou um café para ir na casa, né, para a gente ter uma reunião e conversar com ele, e ele já conhecia a CCB. Porque nessa igreja, ele falou assim que já passaram 80 ICCBs nessa igreja dele. E atualmente estavam congregando 10 pessoas. E ele falou que quando ele era criança, ele teve um amigo de infância da CCB. E ele falou que depois ele reencontrou esse amigo, depois de anos depois, já era adulto. E esse amigo falou para ele, falou, puxa, fulano, você é tão gente boa, serve a Deus, mas que pena que você não vai para o céu. Ele falou, por que não? Ele falou, porque você não batizou na minha igreja, e do jeito dele, né, explicou. Ele falou, mas rapaz, eu estudo, eu vou para minha igreja, eu não traio minha mulher, né, e foi falando assim, brincando, né, conversando com ele, eu acredito em Jesus. Não, mas você tem que passar pelo batismo, porque lá nós batizamos, em nome de Cristo te batizo, sabe? Aquela história toda. Então ele já conhecia a CCB, e a gente foi falando as coisas para ele, algumas outras coisas, e o queixo dele foi cada vez caindo mais, porque ele conhecia um pouco, e a gente foi conversando, desabafando com ele, né? E aí o que ele falou para nós foi o seguinte, falou assim, olha, irmãos, eu nunca falei isso para ninguém, mas se vocês não quiserem congregar com a gente... Não precisa congregar com a gente. Vocês podem procurar uma outra igreja, que tá tudo certo. Mas vocês têm que sair de lá o mais rápido possível. Então, parece que as outras igrejas já estão tendo bem noção, né? Do já. Como tá a CCB. Já. Eles estão entendendo isso daí. Já. Né? E é muito triste isso. É muito triste isso.
Quando eu fui contar para minha mãe, eu fiquei com um pouco de medo de contar, da reação dela. Ela tá aqui no Brasil ou tá aí? Tá, no Brasil. E ela é lá de São Bernardo ainda ou não? Não, eu não sou de São Bernardo, eu sou da Zona Leste de São Paulo, da região de São Miguel Paulista. É. Tá. E quando eu comecei a conversar com ela, ela ficou um pouco assustada, mas ela foi entendendo e ela sabe que não é placa de igreja que salva. Ela mesmo falou com a boca dela, ela falou que ela sabe que o único salvador da vida dela é o Senhor Jesus, que não é a igreja que salva. Minha mãe nunca foi paparicadora de ministério, então ela é recebiana, mas ela é liberta dessa parte. Mas eu achei engraçado que ela falou para mim assim, mas filha, busca a palavra para ver se você pode sair. Tem que buscar pregação, né? Para poder ter confirmação. Fiquei com dó. Mas assim, eu vou explicando, sabe? Toda vez que a gente conversa, eu falo de Jesus Cristo, do perdão. Mas é difícil. Tem gente que não entende mesmo. Não entende. Irmão João, eu era de São Bernardo também, tá? Minha comum era o Parque Neide. Depois o irmão me fala aonde que era a sua comum lá, né? Irmã, você chegou a falar para eles que a congregação tem o pão quentinho e que eles dizem, dizem que a pregação deles aí é tudo pão mofado? Já falou isso para eles? Já, é. Nossa, todo mundo fica assim... besta quando a gente conta algumas coisas. Dá vergonha de falar isso, não dá, irmão? É complicado, viu? Porque eu tava pensando esses dias, né? Como que você chega num médico, vai se consultar e o médico fala, eu nunca fiz faculdade de medicina, eu tô aqui porque Deus me revelou alguma coisa. Não tem como você se consultar com um médico desse. Se você não entrega a sua vida material para um médico que nunca estudou, por que que você vai entregar sua vida espiritual para um pastor, um cooperador que nunca estudou a palavra de Deus? Não tem sentido nenhum. É acreditar muito no homem, né? Muito. Tem que acreditar, muito. Você tem que acreditar muito que ele tem esse contato com Deus, né? É um absurdo. É a mesma coisa que você chegar com seu filho para ser operado, ele sofreu um acidente de bicicleta, alguma coisa, aí você chega lá e o médico fala, nunca vi um livro de medicina na minha frente. Ah, mas rapaz, Deus... sai correndo. Mas Deus me revelou tudo que eu preciso saber na medicina. E eu vou abrir os ouvidos. Sai pra lá. Não tem condição. Não é a mesma coisa lá, irmã? Porque o Marçola falou, eu fiz o vídeo, tá aqui. Ele tenta dar as explicações, porque o Marçola, ele tem que dar as explicações, né? É. E ele disse que não precisa estudar, que na oração Deus mostra tudo que eles precisam saber. Eu acho que ele deve ter um ponto eletrônico e Deus fica falando alguma coisa para ele, será? Porque não é possível uma coisa dessa. E sabe o que me dá mais, eu fico mais nervosa? Que eu ouvi também de uma irmãzinha lá do Brasil falando assim, gente, mas a gente tem que ter paciência com o Marçola, vamos entender, porque ele já tá velhinho. Eu já ouvi isso de muitas pessoas, né, por causa das coisinhas que ele fala, né? A gente tem que ter paciência com o Marçola. Gente, eu não tô falando que ele já tá senil, não, porque eu não conheço o Marçola, nunca conheci, não é nada contra a pessoa dele, né? Mas ele como... ministro, né? Se ele não tiver mais, ou um ministro não tiver mais em condição psicológica de estar falando coisa com coisa, essa pessoa tem que ser retirada, né? A gente não tem que ficar com esse negócio de vamos ter paciência com o servo de Deus. Não! Não é falta de paciência, é porque não dá. É desculpa furada, porque em primeiro lugar, ele tá falando com o público, isso é grave. Ou seja, não é porque ele é velhinho que ele vai estar dirigindo um ônibus, a gente fala, vamos ficar em paz, porque ele tá velhinho, ele não tá enxergando nada. Ele não tá enxergando nada, ele vai bater o ônibus, mas vamos entregar. Não, se não tá, tira. Primeiro lugar é esse. E em segundo lugar, isso é conversa furada, porque todos que passaram naquela tribuna, a gente tem vídeo deles aqui falando besteira. Todos. Salvador, Hélio, Marçola. O de Viçosa lá também, esqueci até o nome dele. Luiz. O Luiz Carlos de Viçosa. O outro lá, o Davi Trevisan. Os outros mais novos. O Paulinho do Paulista, que é um rogador de praga de primeira linha. Aquele homem lá, um macumbeiro terrível. Né? É desculpa furada isso daí, porque isso é generalizado.
Isso tá impregnado nele. O Paulinho do Paulista, ele achou ruim das pessoas preocupadas com o nome de Jesus. Que tem é, eu ouvi preocupar. Esse áudio. Isso é um absurdo, gente. Isso não parece um... Se eu pegar aquele áudio, irmã, e eu acho que vou fazer isso. Eu vou pegar aquele áudio, colocar no celular, ir numa praça daqui e mostrar pra pessoa ouvir e fazer a seguinte pergunta. Olha, me diz que tipo de religião é essa pessoa. Aí coloca lá. Para de falar Jesus, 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 Jesus. Gente, ou seja, o que, é que eu tô falando? Isso parece uma pessoa de qualquer outra religião, menos de um cristão. É. Ele tá dizendo que o nome de Jesus deve ser... Você deve parar de falar. Ele fala que Jesus já morreu, ele já passou pelo que tinha que passar, agora a gente tem que se preocupar com nós, né, com a nossa vida. Ou seja, vamos esquecer dele. Ele já foi, agora somos nós. Não, né? Exatamente. Aí tem vários pontos de análise aí. O primeiro é... Jesus, para ele, é um homem histórico, tá morto, ficou no passado, igual Pedro, João, essa é a ideia. Para mim, ele é vivíssimo da Silva, ele não ficou morto, ele é o único dos que morreu e ressuscitou. A Bíblia chama ele de primícia, o primeiro ressuscitado eternamente. Não é ressurreição de Lázaro, o primeiro ressuscitado eternamente, não morre jamais, ele tá vivíssimo. Em segundo, que ele dá ênfase naquilo que Jesus mesmo chamou atenção. Não se preocupe com o dia de amanhã. Ou seja, o vosso Pai sabe o que vocês precisam. Não vai deixar vocês faltar. Gente, vale muito aqui reforçar que Deus, ele cuida de cada um de nós. Ele cuida. Amém. Nós temos que nos aplicar a conhecê-lo, conhecer a vontade dele, a palavra dele e as demais coisas ele vai acrescentar na nossa vida. Mas fala pra mim, isso é um problema isolado, irmã? Não é. As pessoas não conhecem Jesus, elas não entendem quem ele foi, quem ele é, né? Não pode nem falar que ele foi. Mas as pessoas não entendem o sacrifício dele. E, assim, é terrível, sabe? O meu último culto aqui na minha comum foi um dia de Santa Ceia e pra mim foi a pior e a melhor ceia que eu já tomei. A melhor porque foi a ceia que eu tomei em comunhão ali comigo e pedindo perdão pro Senhor e agradecendo. Mas foi a pior porque o serviço, do modo que foi conduzido, foi triste. Triste, triste. A exortação da palavra foi somente explicando como que era o ritual da Páscoa. Não foi falado de sacrifício de Jesus, de perdão de pecados, nada, irmão. Nada, nada, nada. Assim, a hora que terminou, eu fiquei, não acredito. Eu vim embora no carro gritando de nervoso, chorando. Eu falei, Senhor, como essas pessoas? E sabe, eu fiquei ali, eu orei, eu chorei, eu pedi ao Senhor que perdoasse o irmão ancião que presidiu aquela Santa Ceia. Eu tive dó dele, irmão José. Eu tenho dó, eu não tenho raiva desses... Eu não consigo ter raiva desses ministérios. Não consigo, eu tenho dó, porque eu penso assim, se ele estiver fazendo isso, achando que estão fazendo certo, aí eu tenho dó. Não sei qual é a intenção deles, o conhecimento deles. Então, se num dia de uma ceia, o ancião que preside não conseguir falar de Jesus, eu não sei. Eu falei, eu não tenho mais como ficar aqui. E aí eu falei, hoje foi o último dia, eu não voltei mais. Eu tenho dó também, né? Tem hora que dá vontade de pegar um CCBN aqui, dá um safanão, dá. Mas é igual a mãe. É igual a mãe. A mãe ama, mas tem hora que ela perde a paciência, dá vontade de pegar uns aqui, dá um safanão. Eu falo umas coisas fortes pra eles aqui, pesada, mas a gente. Eu tenho dó, porque a gente sabe que são vítimas do sistema, né? São vítimas eles mesmos. Eu falo para as minhas amigas, o Pedro que habita em mim, tenho vontade de chegar lá e gritar com todo mundo, cortar a orelha de todo mundo, mas não tem como, mas a gente ter amor. Deus sabe disso, Deus, ele me conhece, ele sabe que eu sou meio chucrão, Deus sabe, fala, Deus, o senhor sabe, eu não sou Jesus, então... Mas dá vontade de pegar um CCBN e jogar na lata de lixo, sentar em cima da tampa e ficar ali umas 3 horas. Depois você tira ele ali, vê se ele acorda um pouco. Você sabe que ele não vai acordar, é só um milagre de Deus para acordar o CCBN. Porque é muito difícil, irmão, sair da CCB, né? Quando eu nasci, o meu avô materno era cooperador de jovens,
foi cooperador por 45 anos, meu outro avô encarregado, então, da família de ministério, nasci ali da igreja, não tem ninguém da minha família que é fora da igreja. Então não é fácil sair, mesmo quando você descobre a verdade, tem pessoas que às vezes começam a ouvir alguma coisa e para, porque tem medo de sair, que acha que vai estar fazendo alguma coisa errado. É muito estranha a sensação de não pertencer mais à congregação. No dia que a gente entregou a carta de ministério, as pessoas mais próximas de mim sabem. Eu quase não dormi à noite. Eu chorei, me deu mal, eu senti que eu estava ficando doente. E fui dormir já muito tarde da madrugada. E aí eu lembro, lembro assim dessa sensação nítida. Que a hora que eu acordei no outro dia, eu ouvi uma voz falando para mim, e tudo se fez novo. E aí eu falei, Senhor, o Senhor tá falando comigo. Corri para procurar, e tudo se fez novo. E aí eu achei um trecho do 2 Coríntios 5. E aí o texto fala que nós somos embaixadores de Cristo. Aquele texto eu achei tão maravilhoso, e aí eu entendi, falei, então eu sou uma embaixadora de Cristo, eu tenho que falar dele, eu tenho que trabalhar para ele, agora eu sou livre, e aquilo me trouxe paz, mas não é um sentimento fácil. Mesmo sabendo que eu queria sair dali, entregar a carta, porque depois que você entrega é um caminho sem volta, né? Não tem como voltar mais. Mas é muito difícil. Mas chega uma hora, irmã também, que fica insuportável a presença ali dentro. Ela fica insuportável. A minha última Santa Ceia eu tomei pro lado de fora, eu não aguentava. Nossa. Eu não aguentava mais entrar ali dentro. E eu vendo aquela fantasia que eles criam toda ali dentro, a palavra, uma lambança de pregação. E quem atendeu foi o meu cunhado, que estava lá. Nossa! Meu Deus, eu preciso ir embora, né? Mas não tem nenhum afeto, não, tá? O homem me perseguiu, era o que mais me odiava. Era o que mais me odiava. Profeta não, né? Tem honra na sua casa, na sua terra. Não, mas eu tomei por obrigação mesmo, porque eu tinha que ir. Assim que eu tomei, eu já caí fora. Eu vou embora. Não volto nunca mais. Eu também tomei porque tinha que tomar, porque eu tinha que tocar ainda no dia da Santa Ceia. Pensa, eu ali fazendo parte. Tocar. Não, mas é coisa. Mas a gente aprende. Eu costumo dizer, tá? Que os ex-CCBs, quando eles saem e eles se entregam numa igreja onde tem estudos bíblicos, eles vão crescer demais e vão ter um conhecimento, a expansão, ou seja, a sede com que você sai da CCB é muito grande. Tá? E isso já vi pastores dizendo que eles fazem pergunta demais e vêm e querem aprender e querem ir para cima, tá? A tendência é aprender e aprender muito, porque quer tirar o tempo perdido, né? Sim. Porque a gente perde tempo. E eu estudava, irmã. Desde novinho de convertido, era um sofrimento eu congregar lá. Mas eu achava que eu estava errado. Eu tive problemas psicológicos, tá? Eu tive problemas mesmo, eu tive uns pane, porque eu falava assim, eu não tinha contato com ninguém de outra igreja. Não tinha o YouTube do jeito que tinha hoje. Eu pensava, meu Deus, eu tenho algum problema, porque eu não posso estar certo, tá todo mundo errado. Não. Olha como eu tinha um pensamento até, eu não tinha um pensamento elevado, era até humilde, falando, eu não posso estar certo, tá todo mundo errado. Não é possível. E a Bíblia me confrontava, a palavra de Deus me machucava. Eu olhava aquilo e era o Espírito Santo me dando uns tapas, falando, mas que é difícil acordar você, né? E eu lendo a Bíblia, os hinos, mas na hora da pregação, irmã, aquilo era um desespero. Pelo não via a hora de acabar. Vai dando uma falta de ar, uma vontade de ir no banheiro, beber água. E quando eu vi um profetão no culto congregado, falar, ai meu Deus do céu, hoje vai ser um terrorismo. Ou quando eu não ia e vinha algum irmão na minha casa, falando, paz, você perdeu. Ou o céu desceu, eu levantava a mão e falava, graças a Deus que eu não fui então. Oh meu Deus, Deus me livrou. Porque ainda bem os que profetas... essa minha tortura durou pouco tempo, porque a gente começou agora em junho desse ano, então foi poucos meses, mas foi o suficiente para já ter inquietação dentro da igreja. É verdade, é igual a irmã Gabi tá falando que a gente perde um pouco a própria identidade quando a gente sai da CB, é estranho, mas é libertador, é porque... Você tá parado no tempo, gente. Quando você sai. Quanta gente aí que não tem uma televisão em casa, não consegue, não tem um momento de lazer, né? Não pode
confraternizar com outras pessoas de outras igrejas. Isso tudo foi tempo jogado fora, né? É, e agora, também, recentemente, veio falar que não tem nada a ver esse negócio da televisão, vocês que inventaram, nunca foi do ministério, né? É muita sacanagem, né, irmã? Ele jogar a culpa no povo, coitado. Por falta de coragem de assumir os erros deles. O Marcelo disse que é uma porta que Deus abriu e vocês disseram né, que era do diabo. Rapaz, exato, do céu, é só por Deus. Tamires, a gente já está com 3 horas e meia aqui de live. Eu agradeço a sua presença. Eu espero que você volte outro dia. A gente fazer uma live mais direcionada a você. Sim. Né, eu peço permissão aqui para fazer um vídeo sobre a sua carta. Eu não vou nem fazer comentário. Fica à vontade. Tá? Eu vou pegar a sua carta, colocar na íntegra lá para as pessoas ouvirem. Fique à vontade. Né? Porque esse vídeo aqui eu acho muito importante para vocês terem voz para poder responder o motivo que vocês saíram, tá? O real motivo da saída de vocês, que vocês não fizeram nada de errado e a saída foi totalmente consciente e de pessoas que estudam e estudaram e estão estudando as escrituras. Irmã Tamires, eu te deixo um beijo, uma saudação. Outro, Deus abençoe. Saúde o teu esposo, amém, tá? Você tem filhos também? Tenho um menininho de 2 anos. Menininho, dá um beijo nele, um abraço nele, assim, tá bom? Eu desejo que Deus abençoe vocês muito, irmã, que vocês cresçam cada vez mais no evangelho. E agora sim, vocês sintam que vocês dependem apenas de Cristo. E não de denominação nenhuma mais, meu irmão. Graças a Deus. A gente fica dependente nessa vida. Graças a Deus, agora a gente foi entregue na mão de Deus, né? Que antes a gente tinha medo, né? Olha, vou te colocar na mão de Deus. Agora, mas graças a irmã sabe que quando a irmã morrer, não vai ter mais o funeral da CCB, né? Não tem problema? Vai ter, né? É, porque triste. Tem muita CCB. Eu já vi CCB, falei, irmãs e irmão, e quando eu morrer, eu não vou ter funeral. E eu falei, bem, eu com isso? Oxi, é, irmão, eu já não vou estar nem aqui. Acredita, eu pensei nisso também uns dias antes. Eu falei, nossa, se eu sair, não vou ter funeral. Aí eu lembrei do apóstolo Paulo. Eu acho que ele não teve funeral CCB também, não. Teve, né? Nada, ele foi enterrado num buraco qualquer lá. E morreu sozinho. Fiquei pensando, eu falei, se ele não teve, quem que sou eu? Jesus só teve um lugarzinho para pôr ele porque alguém teve compaixão, mas não tinha nada pronto. Eles eram pobres, a mãe dele não tinha sepultura nenhuma, o pai também não teve. Não teve nada, irmã. Não. Eu tô nem eu que vai fazer com o meu corpo, eu não tô mais aqui. Também não. Né? Eu tendo aqui, eu deixando a minha família segura para ter um caixãozinho para eles não passar vergonha, nada, ótimo. Entendeu? Fora isso, meu querido. Deus. Eu nem quero o funeral da CCB. Usar o meu corpo para poder ficar pregando heresia e mentira, não. Eu nem quero. Mas se fizer, que fique registrado para quem está assistindo aqui. Se fizer, tá fazendo contra a minha vontade. E se eu pudesse levantar e falar, pode parar tudo. Você vai volta e puxa o pé do irmão. É, puxa, vai todo mundo embora. É, meu Deus, me deixa em paz. Vem fazer funeral no meu culto, aliás, fazer as pregações da CCB no meu enterro, não. Me deixa em paz. Ou seja, né? A gente sabe que é tudo falácia, falso, né? Mas é isso, irmã. Deus que te abençoe grandemente. Eu vou deixar aqui um tempinho aqui para você se despedir das pessoas, fazer os seus agradecimentos. E se alguém quiser falar com você, se você tiver algum e-mail, alguma coisa que você queira passar, né? Porque tem pessoas que podem ter, como você, irmã, pode se sentir mais fácil para conversar com você, para pedir ajuda, né? Você sabe que tem muita irmã que é organista assistindo aqui, irmã da porta, né? Isso pode ajudar as pessoas, tá bom? Tá bom, irmão. Irmão, eu agradeço a oportunidade. Eu tava meio receosa de aparecer, porque eu tenho vergonha, mas a gente tem que aparecer, não adianta. Mas eu quero deixar falado que o irmão pode ficar à vontade de ler minha carta. Inclusive, no começo da carta tá escrito que é destinada a todos os membros de todo o ministério, tanto da CCB como da CCUS, que é aqui. Então, a carta ela é pública, ela não foi feita para ser jogada aqui e morrer aqui. A carta não foi feita com o interesse de me vangloriar, nem a mim, nem meu esposo, falar que nós somos melhores do que os outros entendedores. Não, a carta foi feita para criar, para alertar a irmandade e para
mexer um pouco no ministério para que eles falem nos púlpitos, para que eles se sintam um pouco incomodados e comecem a falar a verdade no púlpito. Eu falei com uma amiga minha que eu peguei um ministério para mim de semeadora de pulgas. E esse é o meu ministério. Eu quero começar a semear pulga atrás da orelha das pessoas. Irmãos, por favor, quem puder ler, leia. Que é, tudo que foi feito ali foi feito com a Bíblia do lado e pensando seriamente nas palavras que foram faladas. Tinha muito mais coisa para escrever, mas não ia dar, a carta ia ficar muito longa. Então, você que está com medo, que está querendo ler alguma coisa, ou você já leu e está querendo sair, saia. Se está te incomodando, saia. Tem vida fora da CCB, tem vida após a CCB. Nós somos livres em Cristo, nós não somos mais escravos do pecado e não temos mais que ficar sendo escravos do homem, tá? Então, se alguma irmã quiser falar comigo, eu posso deixar meu e-mail, entre em contato, que vai ser um prazer conversar com qualquer um de vocês, tá bom? Que Deus abençoe. Amém, irmã Tamires. Depois, a irmã, entra lá, coloca o seu e-mail, tá? Para as pessoas verem. Eu agradeço sua presença, agradeço a presença do irmão John Calegari. Eu peço que o irmão também entre em contato comigo, irmão John. E vamos fazer uma outra live, tá? A gente bolar umas perguntas legais, boas, para tirar dúvida das pessoas. Irmã Tamires, que Deus abençoe você, seu esposo, a sua família. Amém. Amém. Viu? Fica com Deus, tá? Amém. E a gente se fala mais para frente, tá bom? Bom, pessoal, agradeço a presença de todos vocês hoje. A live foi bem extensa. Amanhã eu vou fazer um corte só com a presença deles.